Não sabe que é falhar, Senhor. Bem-vinda, Fernanda. Ele nunca vai deixar. Ele nunca vai deixar de me amar. Maravilhoso. Deus que não sabe que é falha. Soberano, Senhor, estamos aqui novamente nos reunindo em tua presença e te pedimos, nesse nosso último encontro oficial, porque teremos ainda outros nesse final de semana e vamos seguir conversando na semana que vem, até que nós nos encontremos de verdade oficialmente para crescermos profissionalmente juntos com mais organização, com mais foco. Mas por hora, no encontro de hoje, Senhor, esteja conosco para clarear todas as dúvidas, abrir a nossa mente, permitir que nossos corações estejam abertos para aquilo que tu tens na nossa vida, para nossa missão, para nossa vocação, para o nosso sentir e viver, construtora de imagem. Que nós sejamos de verdade teu exército de luz, o teu exército de força, o teu exército de imagem nesse mundo que precisa tanto entender a ver as pessoas além das aparências. Nossa imagem, ela é apenas o invólucro, a forma como a gente percebe o outro, a forma como a gente se entrega para o outro, permite que a gente tenha de verdade a imagem de cada um resgatado. Nós, como consultoras de imagem, temos uma tarefa muito grande na mão, muito importante. A gente precisa enxergar isso com essa seriedade, com esse respeito, para que as pessoas que cheguem até nós recebam exatamente aquilo que elas buscam, a transformação, uma nova vida a partir de uma nova imagem, uma nova vida a partir das novas oportunidades que vêm quando a gente se valoriza, quando a gente percebe o bom e o belo que estão em nós. Te agradeço, Senhor, a oportunidade de estar aqui com essas mulheres hoje à noite e que nós possamos crescer juntas de verdade, hoje e todos os dias que a nossa carreira nos unir. Boa noite! Vamos lá? Vamos começar a trabalhar? E aí, galera do Instagram, venham para cá, deixa eu botar o link aqui para vocês. A gente está começando agora a nossa aula. Então, né, já fizemos a nossa oração inicial da noite. E hoje é dia, né, de novamente falar de dinheiro, novamente falar de crescimento naquilo que
a nossa carreira nos permite ter, né? Que é realmente um crescer no plano físico por conta de uma habilidade que nós temos, por conta de um dom que nós temos, que eu entendo como uma vocação. É uma vocação, porque ser consultora de imagem é uma carreira que envolve doação, que envolve a gente se entregar para o outro para que a gente possa ajudar o outro a se transformar. Então, as coisas elas realmente vêm junto, né? Não tem como separar. Ontem, a gente falou sobre o nosso porquê e, como vocês viram, assim, né, a gente começou uma brincadeira onde era para eu ter levado vocês a entender o porquê de vocês, que eu acredito que no final aconteceu, mas para facilitar, eu me coloquei aqui na posição que vocês deviam ter estado e eu, por mais que eu já fosse consciente do meu porquê, tive um reavivamento. A conexão com o nosso porquê, ela é extremamente importante, ela não pode ser esquecida, né? E uma das formas é a gente revisitar essa experiência de questionar por que que eu escolhi ser consultora de imagem, por que que eu escolhi trabalhar com esse público, por que que eu decidi fazer desta tarefa, desta vocação, desse chamado, o meu ganha-pão, né? A minha profissão, o meu sustento. E quando a gente descobre esse porquê, a gente conecta, a gente, no caso, né, reconecta muitas vezes com tudo aquilo que a gente faz no dia a dia, com a importância que tem do nosso trabalho. Eu acho que ontem deu para ver que eu comecei, né, já a dar uma travadinha na voz, quando eu comecei a falar do meu porquê. E, ao mesmo tempo que eu agradeço vocês terem dado essa oportunidade de ficar aqui na posição de, né, revisitar, porque eu fico sentindo de que a gente não tenha tido tempo para cada uma de vocês passar por isso. Mas eu tenho certeza que vocês vão se oportunizar, né? Principalmente quando a gente estiver dentro da mentoria 18K, onde vocês vão ter uma companheira, né? Vocês vão poder fazer uma com a outra essa experiência e realmente ir a fundo nessa definição, essa certeza, né, de qual é o teu porquê de ser consultora de imagem, de estar nesse público, nesse mundo, nesse teu campo de amor, no teu escritório virtual, que são coisas que a gente vai definir com o passar, né, da nossa mentoria. Mas vamos lá. Fernanda, não sei se tu tá sem vídeo, sem voz, só porque, né, não botou ainda, ou se hoje tu não vai poder participar, eu espero que tu possa. Cíntia está aqui, quero te ouvir. Cíntia, já me conta assim, como é que foi, né, a virada do dia depois de ter passado pela aula de ontem. Ai, nossa, foi o que eu disse, foi uma aula profunda, mas ao mesmo tempo trouxe conforto no coração. Né, claro que é um exercício que não é da noite para o dia, que você, está, não. Mas só de saber que todo esse exercício vai te levar para seguir o caminho correto, isso eu estou trabalhando bastante dentro de mim. Passei o dia refletindo, é aquilo que eu te falei, né, da noite para o dia, mas traz uma reflexão enorme em termos de não só saber o nosso porquê, né, começa a passar um filme na tua cabeça de tudo o que você está fazendo até hoje, e por que que você está fazendo isso, e por que ainda você está fazendo isso e não seguiu o seu caminho, a sua vocação, né? É questionamentos que vem na cabeça. É, porque, na verdade, quando tu faz esse questionamento, ao mesmo tempo que tu encontra respostas, tu encontra travas. Uhum. Putz, agora eu sei por que que isso não aconteceu ainda, agora Sim. Eu entendi. Eu tô travada aqui, né? As coisas vão casando, elas vão se ligando. Sim. Fernanda. Então, quando eu assisti, né, hoje, que ontem não pude ver ao vivo, assim, eu confesso que eu me emocionei. E é mesmo assim um revirar, né? Porque, e até assisti, já fiz também a primeira parte do curso, e às vezes a gente não se conhece.
de perguntar quem eu sou, por que que estou fazendo o que eu estou fazendo, é aquilo, fica muito no automático. Por algum motivo você faz, mas quando você para para pensar, é isso aí, leva a muitos questionamentos. E aí vem essa questão de crença e o porquê está travado, e que às vezes vem à tona e é o motivo que você precisa ser curado para prosseguir. Então, para mim, isso até coloquei lá hoje, nem soube expressar da melhor forma, mas é assim que eu consigo ver. E vem aquela questão de quando a gente se dá esse tempo, né, para olhar um pouquinho para dentro, as descobertas que a gente faz, existe uma expressão em inglês elas são transformadoras, na verdade, né? É um breakthrough, é como se tivesse rompido uma determinada barreira, né? E a partir dali é liberdade, né? Porque aquilo é passado, aquilo não vai mais ser uma sombra, aquilo não vai ser uma trava. Né, que conseguiu entender o que estava te deixando ali estagnada. E não tem volta. Não tem volta, porque uma vez que a gente abre essa porta, tu nunca mais quer olhar para trás e voltar para aquele momento, né? Porque tu percebe, inclusive, tudo aquilo que tem para quebrar para frente, né? Todas essas barreiras que estão lá, e tu diz assim, não, agora que já passou a primeira, porque a primeira é a que mais dói. A primeira é a que mais dói. Então, foi assim comigo, por exemplo, quando eu entrei na minha primeira mentoria. Quando eu entrei na minha primeira mentoria, que foi, né, a entrada, é sempre a primeira vez que a gente faz alguma coisa, é sempre pelo mais fácil, e quando a gente está falando, no caso, de alguma coisa como um investimento financeiro, é muito mais fácil investir primeiro em algo que é menos caro, né? Então, assim, meu primeiro investimento numa mentoria foi um valor que doeu. Né? Doeu, mas eu olhava e dizia, tá. Força, consigo. A segunda já foi achei, ah, tá. Era o mesmo valor, foi, ah, tá, tudo bem, vamos lá. Já deu uma, vamos para a próxima. A terceira foi 6 vezes mais no investimento. Então, assim, eu falei, mas. Como já deu a primeira dor, já deu a segunda dor, quando é para a terceira dor, tu sabe que vai doer, tu já sabe o que vai esperar, mas já vai sabendo que vale a pena, né? Que o resultado vem. E isso é o que acontece quando a gente passa por essas etapas de vencer aquilo que está nos travando. É mais ou menos. Eu lembrei agora de um vídeo ridículo que eu vi no YouTube essa semana. Essa semana, esses dias. Dos recordes mais absurdos do mundo. Yay! Bem-vinda, Pamela! Bem-vinda! Os recordes mais absurdos do mundo. Aí tinha esse cara que o recorde que ele queria quebrar, olha só que coisa, era o maior número de paredes de vidro que ele quebraria numa corrida só. Então, ele botou várias paredes de vidro, né, alinhadas, aí correu, veio e foi uma, duas. Aí voltou. Só que o cara dava de cara numa parede de vidro. Tipo assim, box blindex esses de banheiro, sabe? Tipo isso. Imagina tu correndo e dando de cara num negócio desses. De propósito. Sabendo que vai ter depois de um mais outro, mais outro, mais outro, mais outro. E aí eu fiquei olhando, num determinado momento me achei ridículo por estar assistindo, mas agora eu gostei de ter assistido, porque agora está me dando essa comparação. É a mesma coisa quando a gente tem algum obstáculo para vencer. O primeiro tu vai doer muito. Depois que tu já foi no primeiro, tu sabe, ah não, aquele doeu tanto, o segundo, cada um vai doendo menos na sequência, né? Conforme tu vai batendo nos próximos, vai doendo menos. Mas, vamos lá, Pamela, como é que foi o teu porquê? Como é que passar por essa experiência? Como é que foi para ti? Vou assumir aqui que eu não fiz. Mas Ai, ai, ai. durante ontem, a própria aula, eu tentei fazer isso mentalmente. Você fecha aí para mim, por favor. Aí você estava falando sobre ser a patinho feia, tal, tal, tal.
Eu acho que comigo não teve a ver com isso. Eu acho que comigo teve a ver, assim, que a minha vida me levou a ser muito perfeccionista. Então, assim, eu sempre. Meu pai era uma pessoa muito exigente. A minha mãe, muito insegura. Mas ela me usava muito como um troféuzinho. Amava me expor, assim, como era inteligente, como era conversadeira. Tudo que eu fazia de bom era, assim, muito. Porque ela era insegura, então ela ficava muito feliz de ter a filha fazendo coisas que ela não conseguia fazer. Então eu acho que comigo foi muito isso. Eu segui um padrão de ter que ser boa em tudo que faz. Só que ao mesmo tempo a gente, no sozinho, a gente sabe, né, que a gente não é tudo aquilo que a gente mostra, né? A gente é super-heroína e mulher maravilha para todo mundo, mas a gente sabe que no fundinho, a gente faz de tudo, mas nem tudo é bem feito. No íntimo, todas nós somos mais fortes e mais fracas do que a gente mostra. As duas coisas, né? No íntimo tem as duas coisas. Tu falaste sobre a parte da perfeição. Lauren, vem pro Zoom, Lauren. Falar sobre a parte da perfeição. E isso é uma coisa que eu gosto de falar muito, muito quando a gente está na mentoria, porque é uma das características que mais atrasa o sucesso de qualquer pessoa. É a busca pela perfeição. E aí, a minha experiência foi ter passado por isso. Eu passei por essa. Ah, não. Enquanto não estiver assim, tão bom, perfeito, eu não faço. Ah, não. Porque eu vi alguém fazendo de tal jeito, então tem que fazer aqui também. Ah, não. Mas são pessoas. E daí tu vai querendo deixar perfeito como o perfeito de alguém e nunca faz. É travada. Tá? As coisas realmente não progridem. E a boa e a má notícia que eu tenho para ti, a primeira é a má. Se ferrou. Nunca vai ser. Nunca vai ser perfeito. Não existe a menor possibilidade de, seja o que for na tua vida profissional, tu dizer, tá perfeito, não preciso mais me preocupar. Esse agora eu acertei. E sabe por quê? Uma única razão. Graças a Deus, aí vem a boa notícia. Graças a Deus. Quanto mais tu sabe, quanto mais tu cresce, mais tu sabe que tem como melhorar. Então, tu sempre pode dar um passinho a mais adiante, à frente e de melhoria em o que for que tu estiveres fazendo. O que for. Então, começa e erra logo, para mais rápido tu já poder dar o próximo passo e melhorar. Porque senão você está tão focada lá na frente em fazer aquele perfeito, que você nunca sabe qual vai ser, porque está sempre, né, vendo alguma coisa a mais para ser perfeito, que quando tu dá um primeiro passo, o tombo é absurdo, porque a expectativa estava lá. Então, se tu colocar aqui o teu primeiro passo, né, sendo, vou fazer perfeito isso deste tamanho, dentro da minha possibilidade, por mais que exista um grau de perfeição absurdo lá na frente, que possa, né, na verdade, no futuro, ser um objetivo teu, primeira coisa, fazer esse aqui. E te digo, vai ser. E que bom! Porque daí a gente tem a chance de melhorar. Vai sempre melhorar, vai sempre crescer, vai sempre. Cada vez que tu faz, tem um passinho a mais para tu ser mais perfeita do que foi. Mas a melhor coisa que tem é agir imperfeitamente e sempre. Imperfeitamente e sempre. Então, o nosso assunto de hoje tem, na verdade, dois lados que eu quero trazer para vocês, são extremamente importantes. Tá? Aí, assim, obviamente, né, a gente vai pouco a pouco amadurecer isso dentro da mentoria, mas hoje eu quero que vocês enxerguem duas situações. A primeira é sobre. Deixa eu botar para cá a segunda, porque eu não vou ter a segunda. Nossa, tá acabando o ano, tá acabando meu flip chart, olha só. Aqui. Sobre ser especial. Opa! Cadê o especial?
Aqui, pronto. Eu mudei a câmera de posição, vai ficar um pouco diferente. Sobre o ser especial, tá? E sobre o ser geral. E aí eu vou, né, fazer uma analogia super rápida, comparada, por exemplo, com medicina, ou advocacia, ou odontologia, ou vocês quiserem pensar de uma carreira que não tenha nada a ver com a nossa. Se vocês vão fazer uma consulta médica, pagando bolso, sem plano de saúde, tá? Pagando bolso, sem plano de saúde. O que que é mais caro? Vocês irem num médico que é tipo médico de família, clínico geral, ou é mais caro vocês irem numa consulta num cardiologista, num neurologista, num especialista? Especialista, com certeza. É, especialista. Especialista. Tá. Então, olha aqui. Especialista, ele é o quê? É aquela pessoa. Ele é especial. Por isso, especialista. Ele se especializou. Se especializou em alguma coisa. Por conta disso, ele pode cobrar mais. O cara que é o geral, o médico de família, ou o... Clínico geral. Ele vai cobrar menos. Porém, quantos pacientes um clínico geral vê por mês? Vários. Muitas cabecinhas de pacientes, né? E quantos pacientes o especialista vê por mês? Poucos. Vai ver menos. Aí depende também da experiência, né? É, não. Tem. Depende de experiência, depende de equipe, depende de N fatores, né? Nós vamos colocar os dois na mesma situação. Mesma experiência, né? Mesma possibilidade de equipe, mesmo tudo igual. A gente tá trabalhando dentro da... As nossas diferenças aqui são um é especialista e o outro é generalista. Quando a gente fala, e ontem a gente começou a falar sobre preço, né? Quanto é que eu vou cobrar? Ontem não, claro que a gente já falou de preço. A gente tem falado bastante sobre isso. Quando a gente leva em consideração... É, não foi no dia d'água. Quando a gente leva em consideração quanto que a gente vai cobrar, primeira coisa que a gente tem que saber é como é que tu tá te posicionando no mercado. Tu é clínico geral ou tu é especialista? Como é que vocês se veem hoje no mercado? O meu planejamento, assim, a minha linha que eu vejo que está fluindo, está indo mais para especialista. Tu pode me especificar a tua especialidade? Eu assisti o Storyton anterior. Uhum. E quando você falou do campo de amor, eu comecei a refletir. E o meu campo de amor, ele está seguindo para a carreira que eu tenho hoje, para atender mulheres que estão vinculadas. Eu tenho formação de administradora, mas eu trabalho como assessora executiva. E eu vejo que tem seguido tudo que... Cada passo que eu dou dentro da consultoria está indo para esse público. E é um público específico, que tem que ter conhecimentos específicos para auxiliar esse tipo de público. Tá, interessante, porque assim, ó, a gente estava falando de especialidade,
E tu especificou o teu público, que é uma forma de tu ser especial. Mas tu também pode ser especial de outras formas. Né? Tu pode ser exclusiva num determinado serviço, por exemplo. Né? Então, a gente tem a opção de público e de serviço. Eu já fui, não sei, vocês devem, né, ter tido essa experiência também, ou pelo menos de ter sabido. Eu conheço alguns ortopedistas. Um deles, ele é especializado em mãos. Se tu chega com dor nas costas, ele vai dizer, posso te ajudar, mas não é o que eu faço. Te mando para um amigo meu. Mas tu não é ortopedista? Ortopedista já não é uma especialidade? Sim, é, mas eu só trabalho com mão. Então, assim, fala. Não, eu ia perguntar assim, quando eu fui vender roupa, né, que eu contei, né, outro dia, eu fiz assim, eu peguei um pouquinho de tudo. Peguei um pouquinho de tudo voltado para o público feminino. Aí, dentro do primeiro mês, eu via onde é que eu ia, que as pessoas mais se identificavam comigo, o que elas mais gostaram, o que elas mais compraram e o que eu oferecia melhor, vamos dizer assim, o que eu entendia mais, né? E aí, então, eu já tirei todas as coisas que... E estabeleci o meu foco e fui nessa área. No caso da consultoria, eu ainda estou procurando essa área. E aí, eu queria saber, assim... eu vou na mesma onda da roupa, tipo, experimento cada área para ver qual que eu vou me identificar, qual que eu vou me dar melhor. Porque, assim, eu tenho um monte de ideias, porque já pensei, no caso. No curso a gente aprende muitos lugares que dá para você atuar, mas decidir sem experimentar, eu acho que é... Não sei, eu acho que valeria a pena experimentar atender pelo menos um pouquinho de cada, para a gente ver onde que a gente vai se especializar. Tá. Nem... Você pode ser. Eu fiz um curso agora, eu só assisti um batidão, bem rapidão, porque de análise corporal. Não é aquele determinismo, né, dessa parte do corpo ser isso, aquilo, é um outro curso mais voltado para a parte de psicanálise. E para a gente poder entender um pouquinho a personalidade da cliente, além do que ela nos conta. Porque, às vezes, ela fala uma coisa que, como ela fala, a gente sabe definir se aquilo é verdade ou não, ou se ela está querendo passar aquilo para a gente. Então, o corpo da pessoa, ela consegue mostrar o formato do corpo, consegue mostrar se aquilo que ela está falando condiz com a realidade dela. Então, eu quis buscar esse curso, porque muitas mulheres mostram, igual eu falei com aquela cliente minha lá, né, que tá pro TCC, mostram uma autoestima super elevada, mas, na verdade, tá escondendo uma baixíssima autoestima. Eu acho que sei o curso que você tá falando, se é, não sei se tá assistindo no YouTube, tá assistindo. Não, mas Eu vi aquele do Corpo Explica, né? Que é muito famoso, o povo ama, tudo, mas não é esse. Porque aí eu conversei com uma amiga, que ela é psicoterapeuta, e ela é voltada para neurociência, aí eu pedi a opinião dela sobre esse curso, inclusive. Eu falei assim, se ela indicaria. Aí ela conversou comigo, ela falou umas coisas lá, que ela falou, não, eu vou te indicar outro, que é voltado mais para a parte... psicoemocional, tá, que não é tão determinista assim, sabe, de você olhar, porque igual ele fala no curso, ele fala que é meio crime você olhar para uma pessoa e falar você é isso pelo formato dela. Deixa só eu chegar, então, assim, porque a tua pergunta inicial, pelo menos, eu quero ter certeza que eu respondo, mesmo que tenha outra na sequência, não quero esquecer dessa. Extremamente importante tu experimentar as tuas possibilidades, tá? Só que tem duas situações. A primeira é, tu tens que ter algum tipo de resultado no teu trabalho para saber se aquilo tá bom ou tá ruim.
tu não tens resultado em uma experiência. Não é, fui lá, fiz uma vez e acabou. Assim, vamos dizer que tu esteja falando sobre, será que eu gosto ou não de análise de cores, tá? Não estou dizendo que seja isso, mas vamos ser sinceros. Será que eu gosto ou não de fazer análise de cores? Não é com uma cliente que tu vai ter a resposta. Por quê? Porque a primeira cliente, e não só a primeira, mas uma sequência das primeiras, tu tá insegura, vai ter dúvida, tu pode no meio do caminho pegar alguma pessoa chata, tu pode ter o azar da tua... Sei lá, eu tenho vários fatores que podem entrar ali. Então, assim, tu tem que ter uma amostragem relativamente boa para dizer com segurança gosto ou não gosto. E tu não vai conseguir ter essa amostragem grande se tu não te oportunizar a fazer isso mais vezes. Então, essa é uma questão. A outra questão é: tu precisas planejar o teu trabalho. E se tu ficar, vou fazer isso, vou fazer aquilo, vou fazer não sei o quê, nem tu vai estar organizada para dar conta de tudo e nem o teu cliente vai entender o que tu faz. Como assim? Ela vem um dia aqui e fala disso, no outro dia ela fala disso e eu... Por exemplo, né? Eu vejo lá que tu está fazendo uma campanha, uma postagem sobre cores. Aí eu, pô, legal, eu trabalho com cores, estou a fim de fazer uma análise. Aí eu volto na outra semana e está falando sobre compras em brechó. Ups! Peraí, só um pouquinho. Eu tinha gostado dela por causa de cores, agora falando de compras de brechó. Se eu ver, eu não gosto de brechó. Pô, será que ela vai fazer eu comprar as cores? No... Não, já não gostei. Bom. Então, assim, tu tem que te comunicar com a tua audiência de uma maneira estável. E daí a gente está chegando um pouquinhozinho dentro do próximo assunto, que é a constância, para conseguir ter um determinado resultado. Então, sim, é importante experimentar, mas tu pode fazer isso ou tu vai fazer isso antes de te lançar no mercado, e daí tu vai testar com as tuas amigas, com a tua família, com as pessoas que tu sabe que não vão te pagar. Tu sabe que tu vai investir e elas vão querer de graça. E daí tu vai lá e aí com elas tu testa e com elas tu decide, não, realmente isso eu não quero fazer. Ou tu vai testar em estações. Por exemplo, eu trabalho por estações. Eu fiquei até mais ou menos o verão trabalhando a minha audiência em inglês. Lancei meu curso em inglês, agora estou dando uma formação em inglês. Trabalhei a parte de consultoria de imagem aqui nos Estados Unidos. Fiz um programa para as mulheres, que foi o Dress to Express. Terminei aquela estação, eu voltei para as brasileiras. Agora, eu estou avisando lá que eu estou voltando, porque eu tenho um programa que eu quero ainda fazer em inglês antes de terminar o ano. Então, assim, tu tem que ter um planejamento para não confundir a tua audiência. Para não confundir a tua audiência. Aí, tudo bem. Mas... Oi. Mas mesmo sendo especialista em uma área, eu não tenho que ficar obrigada a trabalhar só nessa área. Porque, tipo, eu já faço análise de cores. Eu amo fazer, mas eu senti a necessidade de buscar mais informação, mais formação, até mesmo porque as próprias clientes, né, começaram a ter as suas necessidades, que a coloração só não preenche. E a coloração é uma fatia, né, da consultoria. Por exemplo, eu estou dizendo assim, se eu me colocar como especialista em cores, mas o meu trabalho ser consultoria completa. Se eu ficar presa só naquilo que eu me colocar como especialista. Mas aí é que tá. Lembra quando a Cíntia falou sobre o público dela? Tu pode ser uma pessoa que faz a consultoria completa, mas tu é especializada em mulheres que... em mães que têm... filhos até 6 anos de idade. Entendeu? Tu pode te especializar de outras formas. E daí eu vou oferecer todos os serviços. Eu não digo que tu vai te especializar em uma
uma área da consultoria de imagem. Pode, se tu quiser, tu pode. Pode resolver. Nós conhecemos e sabemos que tem no mercado várias consultoras que se especializaram em cores e muitas fazem só cor. Muitas fazem só estilo. E eu sempre digo assim, eu vejo vocês no Brasil tem um pecado muito grande, que é o pecado de dar o poder demais à cor. E eu digo e repito, quem dá poder demais à cor, tira poder do consultor. Tá? Cor é importante? É, mas não mais do que as outras etapas de uma consultoria de imagem. Ela é tão importante quanto. Eu conheço, todo mundo conhece, né? Uma das melhores consultoras, ou pelo menos das mais renomadas no mundo, não faz análise de cores. E ai de quem diga que o trabalho dela é meia boca. O trabalho dela é bom, ela nem precisa de análise de cores para ser maravilhosa. É muito interessante esse ponto, Lise, porque quando eu comecei a ler um pouco, me inteirar, e aqui no Brasil essa questão da análise de cores ela é muito forte, né? E eu sofri um pouco, porque assim como tem gente como a Fernanda que faz, gosta, análise de cores não me interessa em fazer. E eu sofri no começo, porque eu falo, gente, não é uma coisa que eu me identifico, então eu não vou ser uma consultora, uma boa consultora. Vai. Isso para mim, foi no começo, quando eu comecei a me envolver, eu sofri um pouco com isso. E eu entendo que sofro. É por isso que eu disse lá nas nossas primeiras aulas, vamos parar de comer material, gente. Vamos parar, calma. Não precisa gastar isso tudo. Talvez tu nem precise, talvez tu nem queira. Né? Tu pode ser especializada nesse sentido, escolhendo uma determinada etapa da consultoria de imagem para ser a melhor de todas nisso. Ou tu pode escolher nichos. Eu tenho duas especialidades, digamos assim. Né? Eu tenho um histórico de formar brasileiras que moram no exterior. 80% das minhas alunas são brasileiras que moram fora ou que desejam e, de alguma forma, tem algum elo com o exterior. Ou elas querem poder trabalhar e viajar, tem algum vínculo. A maior parte das minhas alunas é o meu nicho. Essa é a minha especialidade dentro do treinamento. E mentoria. São as duas coisas que eu amo fazer, e que naturalmente foi desenhando. E claro, tem uma outra que é inerente ao público que eu escolhi trabalhar, né? Que está presente aqui. As minhas alunas, de alguma maneira, têm um dos seus pilares, ou têm uma fé expressa de uma maneira muito franca, aberta, e não assim, se vocês. Um dia, se vocês sentarem só para contar as histórias que eu já ouvi de como as alunas chegaram em mim, cara, não dá para acreditar. É só deucidência mesmo para explicar. Então, é uma questão de especial, né? De ser aquela coisa que é o que te diferencia. E aí vem, voltamos lá, né? Os nossos quatro pilares. Que, por exemplo, vamos dizer nos meus quatro pilares. Fé, família, finanças e felicidade comum, né? Quando consegue atingir todos. Eu falo muito fortemente de fé, eu falo muito fortemente de família, eu falo em finanças porque, sério, cara, eu tô trabalhando para fazer de conta, porque eu vou ter dinheiro no bolso. Mas eu podia muito bem passar a ser conhecida como a consultora mãe, por exemplo. Ai, ela está sempre com a filha, ela está sempre falando da filha, ela está sempre falando dos filhos, a filha dela aparece no meio da aula. Aquilo podia virar algo que me deixasse especial no mercado e eu conectaria mais com mães que têm crianças na faixa etária da minha e eu poderia criar esse nicho especial. Eu posso decidir que eu vou ser especialista em mães que desejam ter uma carreira, porque para mim faria sentido, é um dos meus pilares. Então, quando vocês olham para os pilares de vocês, vocês conseguem identificar as possibilidades de nicho, as possibilidades de como vocês vão ser especiais
Ou se vocês desejam ser generalista. Daí, gurias, vem uma outra questão aqui. Primeiro, não entendam que eu estou sendo advogada a favor de ser especialista. Não. São escolhas e estratégias. E vocês podem optar por uma estratégia em determinado momento ou outro. Quando nós falamos de onde é que tu vende a tua água, se tu é especialista, tu não está vendendo água no supermercado. Se tu é generalista, tu não está vendendo água no aeroporto. Isso tem que ficar bem claro. Porque se tu vender água de aeroporto para o teu público generalista, vai ter um cliente por mês e não vem me olhar. Só que a grande verdade é que se tu é especialista, e aí é que tá. Quando... Mas não sei se vocês viram, alguns anos atrás, eu participei do programa... o programa da GNT, que falava sobre viagens. E era com aquela que ela é comediante também, uma bem magra. Não interessa, se não sabe qual é, tem no meu YouTube, eu posso mandar um link, mas assim, foi 2013, 14, por ali, eu participei desse programa. E aí a gente estava conversando sobre compras. Né? Ela me perguntou como é que era o perfil de brasileiras fazendo compras em Nova York. E coincidentemente, naquela semana tinha saído uma reportagem que falava sobre os japoneses. E foi muito interessante porque, com o conhecimento, né, de brasileiras vindo às compras, a comparação foi inevitável. Os japoneses vêm para Nova York para fazer compras. E eles compram $10,000 numa mala. Eles compram uma bolsa. E às vezes assim, ó, paga $8,000 numa bolsa e compra mais umas pecinhas ali e tal, fechou $10,000 e foi embora. Então, ele é um consumidor especialista. Gastou, né, em uma, duas peças os 10 mil que tinha. Brasileiro vem para Nova York e volta para o Brasil com quatro malas, né? Com quatro malas, com seus 10 mil, e tipo, um monte de coisa pequenininha e tal, mas não vai pagar aqueles $5,000, $6,000 por uma peça só. Então, é um perfil diferente. Só que essa diferença de perfil, de uma pessoa que vai pagar 10 mil por uma coisa, e uma outra pessoa que vai pagar 10 mil por muitas coisas, está dividido também no teu mundo, ao teu redor. E tu tem que escolher quem é a pessoa que tu quer que te contrate. Tu quer trabalhar com um cliente por mês e ganhar os teus 10 mil por mês com um cliente? Ou tu quer ter 10 clientes no mês que cada um vai te dar 1.000? Então, aqui entra a tua decisão de estratégia. O que tu busca? Fala, Bárbara. Mas no caso, assim, possivelmente, eu acredito que a maioria, ela quer trabalhar menos, atendendo melhor, com mais qualidade, ganhando mais. Acredito que a maioria pense nisso. Mas dá para entrar nisso logo de cara? A resposta é não para a primeira pergunta e sim para a segunda. Não é a maioria que quer. É a maioria. Por exemplo, eu não gosto. Porque são mais exigentes. Não sei, eu não tenho tanto prazer. Eles não têm tanta entrega. É muito superficial, no caso? Porque tem muito? É que assim, tu é uma pessoa trabalhando para eles. Uhum. Assim, eu tenho que dizer que eu já tive clientes maravilhosos. Que sim, eu estava na loja, né? Eu já tive cliente que eu passei o dia na loja, gastou $8,000 numa tacada. E foi uma experiência divina. Mas eu gosto do olho no olho, eu gosto do abraço, eu gosto, sabe? Para mim, eu preciso mais disso. Então, assim, eu não, mas eu tenho alunas que querem trabalhar assim. Por exemplo, eu quero o meio termo. Nem tão alto, nem tão baixo.
que era um meio termo aí de uma pessoa que sabe usar o seu dinheiro em prol daquilo que ela enxerga que é importante. Porque muitos, assim, que têm uma questão financeira mais baixa, é a última coisa que ela vai pensar. E mesmo que você faça um discurso motivacional e mexa com o emocional dela... É. Aí é que te engana. E aí tem uma outra questão, Brias, assim, e tem tantos públicos que estão mal servidos porque a gente não prestou atenção nessa possibilidade ainda, tá? A grande diferença entre tu trabalhar com quem vai pagar mais ou menos é de verdade o número de pessoas que tu vai atender. Mas, por que tu não pode atender várias pessoas ao mesmo tempo? Começa por aí, tá? É isso que eu queria saber. No começo, atender mais é vantajoso, não é? Não, eu discordo do começo. Não é no começo, é em qualquer momento da carreira, dependendo da tua estratégia. Porque é uma estratégia e também é personalidade. Tem gente, né? Me desculpa, Fernanda, eu vou fazer uma comparação, assim, só porque eu sei, porque tu falou na nossa, no nosso grupo que é tímida, né? Que prefere ficar mais quietinha. Olhando para perfil, quem é que vocês acham que prefere estar no meio de um monte de gente falando? A Fernanda ou a Cíntia? Eu diria que a Fernanda vai preferir atender uma pessoa de vez, que ela vai dar atenção, vai ter todo o cuidado dela, vai estar ali, a pessoa vai estar só com ela, não vai estar se expondo a tantas pessoas. E já a Cíntia, que está acostumada a lidar dentro da empresa como assessora, etc. Então, sempre falo com um monte de gente. Para ela entrar numa sala e falar com um monte de gente, é tranquilo. Pode ser que eu esteja totalmente errada. Mas essa definição não tem a ver com em que momento da carreira tu estás. E sim com o teu perfil. Pode ser que a Fernanda diga... Por exemplo, eu sei que a Fernanda ela também tem o ministério dela. E eu acredito que no ministério dela ela deva falar um monte. Então, talvez, se ela escolher trabalhar com um público que seja um público semelhante ao ministério, para ela não vai falar numa sala para sei lá quantas pessoas, porque é o mundo que ela ama. É exatamente isso que às vezes é difícil encaixar. Para mim, falar para 200 ou mais pessoas numa pregação flui naturalmente. É. Mas aí eu sei por quê, tu sabe por quê. Né? A gente sabe bem por que isso acontece. Se tu tiver que falar na frente de 200 pessoas sobre outros assuntos, talvez não flua tanto. Né? Porque é uma questão de vocação, de missão. São coisas que né, são parecidas, mas não são exatamente iguais. Então, essa tua escolha, Pamela, sobre vou atender uma ou vou atender 10? Primeiro, vamos tirar direto, gente, Instagram aqui, escuta isso, vai. Não tem nada a ver, não é porque tu atende só uma cliente por mês e tu cobra horrores, que tu é melhor ou tá num estágio mais avançado da tua carreira do que aquela que atende 50 por mês e que cobra menos. Tem nada a ver. Tudo é estratégia. Anos atrás, voltei já para vocês, eu comecei a minha carreira, eu era professora de inglês, né? Então, as coisas, né, as coisas vão caminhando e a gente vai crescendo para tudo que a gente teve experiência. Eu era professora e, num determinado momento, eu resolvi abrir a minha escola. Quando eu fui abrir a minha escola, eu, na minha rede de amigos, eu tinha um cara que era amigo de amigo, né? Mas, assim, que com frequência a gente habitava o mesmo espaço. E ele abriu uma academia, né, de musculação no mesmo bairro onde eu tinha a minha escola de inglês. E aí, convidei ele para lá conhecer a minha escola, ele me convidou para conhecer a academia dele, eu lembro como se fosse hoje, a gente estava caminhando, né, estava na rua, e ele me disse assim, Ricinha, tem que saber uma coisa, tem duas formas de tu ganhar dinheiro nesse mundo. Ou tu vai vender muito para quem paga pouco, ou tu vai vender pouco para quem paga muito. O meio do caminho é que é o difícil. Mas aqui e aqui tu vai ter sucesso. Vendendo muito para quem paga pouco, ou vendendo pouco para quem paga muito. E tem sentido, gente.
A multiplicação é muito mais rápida, né? Se, é a questão do supermercado. O que o supermercado faz dinheiro? Olha quantas garrafas d'água eles vendem. Então, é a mesma analogia. Eu posso ceder, eu posso decidir ser dona de boutique ou ser dona de varejão. Não quer dizer que a dona de boutique vai fazer mais dinheiro que a dona do varejão. É uma decisão de vocês que tem a ver com os seus quatro pilares, tem a ver com o que para ti é sucesso, tem a ver com o teu porquê. Tem a ver com o teu porquê. Faz sentido? Rosane, tá quietinha aí, Rosane. Como é que tá indo para ti? Tá, tem que tirar o microfone, liberar o microfone. Desculpe. Desculpe. É que eu não consegui terminar ainda o curso direito, eu estou mais agregando conhecimento ouvindo vocês, do que, enfim, é isso, né? Não tenho muito para falar. Mas o que é para ti, assim, se tu fosse pensar no teu público, né? Tu acha que tu está mais para ser especialista e ter menos clientes e cobrar mais, ou ser generalista tendo mais clientes e cobrando menos? Talvez generalista, não sei, porque especialista, talvez o meu perfil não consiga atingir um público muito elevado, né? Mas lembra que assim, ó, o especialista não precisa necessariamente estar vinculado à questão de quanto tu vai cobrar, né? Tu pode te especializar em tipo de serviço que tu oferece ou no público que tu oferece. Tem várias formas. Sim. Fala, Cíntia. Mesmo, por exemplo, no público que eu desenhei, eu posso ter uma esteira de serviços que eu posso oferecer aquilo de acordo, porque não quer dizer que eu vou oferecer, por exemplo, serviços para assessoras executivas, que vocês, assessoras top de linha, que são assessoras de CEO de empresas, tem assessoras de nível gerencial, e de repente eu posso ter um tipo, uma esteira de serviço que vai desde essa assessora até a top. Perfeito? Exatamente. Exatamente. Tu pode focar nesse público e tu ter produtos que são para diferentes momentos da vida dela, né? Porque ela pode estar Sim. numa ascensão profissional e ela vai Sim. crescendo contigo na tua escala. Ou iniciando carreira. Sim, exatamente. Tu tem um nível de Sim. entrada, tu tem também uma entrada, profissional, digamos assim, né? Sim. Ela e vai ascendendo. E normalmente, né, a regra, assim, eu não gosto de trabalhar com sempre e nem com nunca, tá? Porque tudo depende de quem e quem, né? Público e consultora. Mas é muito comum que aquele teu último produto, né, o teu melhor de todos, seja o individual, o mais exclusivo de todos, aquele que vai de limusine buscar a tua cliente. Vai aumentando, né? Tu tem um produto básico inicial, você tem um produto ultra mega top lá em cima. Então tem que desenhar isso. Até porque né, a gente vai chegar, olha como tá, a coisa fluindo direitinho. Porque você tem que ter constância. Tem que ter continuidade na tua, no teu diálogo com os clientes. Então, mais ou menos o que a gente vai ter quando a gente está planejando. Estou aqui, gente, não pedi não. Quando a gente está planejando os nossos serviços, o que a gente vai ter? Eu vou ter, por exemplo, um serviço, baratinho que eu ofereço todos os meses. Aí eu vou ter um outro intermediário que eu ofereço na primavera, no verão, no inverno e no outono.
e eu vou ter o meu produto mais top, que eu só ofereço em abril e em setembro. Por exemplo, tá? Isso aqui é fictício, mas é só para vocês pensarem como é que é. O que que isso aqui faz para a gente? Uma coisa que é o maior problema na vida de consultoras. Fluxo de caixa. Porque tu consegue planejar a tua vida. Tu sabe os serviços que tu tem eles desenhadinhos. Ah, nessa época do ano eu faço tal, nessa época do ano eu faço tal. Aqui eu vou trabalhar com essa, com esse grupo, aqui eu vou trabalhar com esse grupo. E aí tem uma entradinha constante aqui do pequeno. Vai ter aqui no determinado uma entrada mais mediana e duas vezes por ano dá um boom. Faz sentido? E aí, claro, juntas nós vamos ver, né? Qual vai ser o produto de cada uma para vocês poderem fazer isso de maneira organizada. A gente tem que fazer isso o mais rápido possível, porque isso aqui é um planejamento de 12 meses. São 12 meses que a gente tem que estar pensando nos próximos passos. A Pâmela está pensativa, gente. Eu tirei uma foto dela ali, ó. Chegou a se reclinar na parede. Chegou a reclinar a parede. Comentários aí, o que, que tem? Tem a Fernanda aqui. Silda! Que prazer, que gostosa. Tá rolando pensamento, momento reflexão aí? É, porque eu continuo com um turbilhão de 10, né? Um bilhão de ideias, o que, que tu vai fazer? Vai pegar esse bilhão de ideias, dever de casa hoje, tá? Dever de casa. Peraí que eu tô olhando pra câmera errada. Aqui, eu tava olhando pra ti, não pra câmera. Aqui, ó. Tu pensa que eu tô te olhando, mas eu não tô te olhando. Pode olhar. Não, se eu olhar pra ti... A gente fica tudo torto assim, né? Com o olho no... Eu fico olhando pra cá, mas aqui eu te vejo aqui, mas é aqui que tu me vê. Tem que arrastar a telinha assim, ó, por bem no centro, aí, ó. Pra lá e pra cá. Senta com teu turbilhão de ideias. Anota todas elas. Escolhe a mais fácil, mais rápida de implementar. Baixa a cabeça, trabalha nela enquanto as outras estão ali de ladinho, esperando. Faz aquela... Tenha uma caixinha de ideias. Cada vez que tu tiver uma ideia, tu anota nessa caixinha e põe lá. Quando terminar essa etapa dessa primeira ideia, que foi rápida de implementar e fácil de implementar, tu analisa se vale a pena fazer ela de novo. Se ela não for legal, já tem a tua caixinha de ideias, tu vem para cá, implementa a segunda. Mas não deixa de implementar uma, porque tem mais lá que estão borbulhando. Quanto mais tu começares a fazer, mais tu vai perceber o que funciona e o que não funciona. E tu vai começar a decidir mais racionalmente. Porque no começo a gente decide com a emoção. No começo a gente decide com aquilo que o coração bate mais rápido, com aquilo que tu viu alguém fazer e deu certo. Tu não tens um histórico para pautar a tua decisão. Então começa por uma. Mas sempre começa pela mais fácil e mais rápida de implementar. Porque se tu começar pelo mais difícil, então precisa explicar o que acontece. Então, assim, caixinha de ideias para já. Uhum. Ok? Eu nunca fiz patrocinados, nada. Mas aí uma vez eu fiz, mas eu não dei continuidade, né? E aí eu fico pensando exatamente nisso. Eu tenho que definir para quem eu vou oferecer, porque eu já defino aí quando eu quiser encontrar essas pessoas. E eu quero fazer isso a partir de janeiro, né? Porque eu vou focar na minha cidade. Mas, por exemplo, você teria...
A princípio, eu quero trabalhar aqui localmente, né? E nas cidades vizinhas. Eu moro em interior. Minha cidade não é tão pequena. Pode e ser. aqui, Mogi Guaçu, é interior de São Paulo. Não, não é pequena mesmo. Oi? Não é pequena mesmo. Não é pequena, mas também não é grande. Então, mas é uma cidade boa. Eu acredito que vai ser um bom lugar para trabalhar. Porque, assim, eu nunca tinha ouvido falar de nenhuma consultora aqui. Aí eu fui pesquisar quando eu decidi. Eu encontrei uma que eu consegui acessar o trabalho dela através do Instagram e eu vi que tem mais uma no LinkedIn, mas eu não fiz cadastro no LinkedIn, então eu não sei, não conheço o trabalho dela, não encontrei no Instagram também. Mas, por exemplo, eu como eu gosto dessas coisas, eu não tinha ouvido falar ainda. Então, assim, eu quero que o meu nome seja conhecido. Nem que eu tenha que, talvez, na associação comercial oferecer palestras sobre autoestima. Hoje eu estava dirigindo, eu tô com essa cara assim de pensativo, porque eu tô cansada, eu acabei de chegar e já vim ligar o computador. E aí eu estava ouvindo a rádio, e é uma rádio muito antiga aqui na minha cidade, e aí eles estavam falando, né, anuncie o seu trabalho na rádio, tal, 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 tal. Eu falei assim, olha, essa rádio é uma boa, se um dia meu nome fosse falado lá, porque assim, nem que fosse só para registrar o nome. Uhum, com certeza. E isso faz parte de estratégia, tá? E eu digo assim, ó, pensando que tu queres atender o público da tua cidade, não faz, assim, óbvio que faz um super sentido de tu fazer alguma coisa bem local, né? E fazer na rádio, sendo que é uma rádio que todo mundo escuta, por que não? A única coisa... que tu tens que levar em consideração com o rádio, é que não sabe quem tá ouvindo. Né? Uhum. Eu não sei como é que funciona. Eu sei que algumas rádios tu consegue fazer, por exemplo, eu quero anunciar ao meio-dia, porque eu sei que é o público que eu gosto de estar no rádio ao meio-dia. Né? Ou o meu público ouve o rádio quando tá voltando para casa no trânsito. A gente sabe isso. Então, fazendo isso é possível. Né? Daí tu consegue. Mas tu vinha falando antes sobre a questão de fazer anúncio pago, eu entendi que fosse online. Tu estava pensando em online? É. Porque tu pode anunciar, por exemplo, Facebook e Instagram com base no teu CEP. Uhum. Então, eu fiz, que no curso lá que eu faço, tem as aulas, tem do Alex, tem da Suelen, tem bastante como que faz isso, né? Você coloca lá a região geográfica, você consegue aumentar ou diminuir. Então, assim, tem todos os detalhes lá de como fazer. Eu cheguei a montar um numa campanha que eu estava planejando, aí entra meu perfeccionismo. Tava tudo muito bem feitinho, mas eu não sei por que, que eu não divulguei, que eu não fui a fundo, não sei o que estava faltando, eu acabei procrastinando. Que é o meu maior problema, no perfeccionismo. Eu tô fazendo anúncio também, assim, relativamente um bom tempo, que não funciona anúncio perfeito. O anúncio em si não tava mal, tava ruim não, eu contratei, fiz um vídeo lindo, tava muito bem montado, mas eu não sei o que que aconteceu, mas enfim, o que eu queria, né? No caso da rádio, passou essa lâmpada assim no carro, na hora do rádio, independente de quem vai escutar. Por exemplo, para saber que aqui tem uma consultora, que mesmo que aquele público não queira, se um dia ele ouvir alguém falando, eu ouvi, aqui tem, procura, tal. Faz sentido, com certeza faz sentido. Com certeza faz sentido. Mas, assim, tem que ter uma sequência de comunicação, né? Por exemplo, se ela te ouviu no rádio, como é que ela vai te encontrar agora? Onde ela vai? Uhum. Liga alguma coisa. E aí, tem que ter uma sequência. Ela chegou, por exemplo, na tua página. O que tem na tua página para tu cativar ela ficar contigo e não ir embora? Tem que pensar nessa sequência. Porque senão ela vai lembrar teu nome, vai ouvir, papapá, e deu. Ela vai ter... E o que que eu... Minha mente fica fervendo, porque assim... você falou, seja você mesma, eu concordo com tudo isso, e a gente mesmo tem que ser natural, porque as pessoas vão se conectar com o que você é. Mas uma coisa assim, eu nunca gostei de expor a minha vida no Instagram. Então, assim, de postar o que eu tô vestindo, onde eu tô passeando, o que eu tô fazendo, nunca gostei disso.
E aí, eu não gosto, falando de mim, às vezes eu até assisto os stories dos outros, mas eu não gosto. Mas tu olha meu perfil, eu não faço isso, nem em português, nem em inglês. Não gosto de fazer isso. Não precisa fazer isso. Não precisa. É uma escolha tua. Tu pode vender o teu trabalho sem vender a tua vida. São duas coisas bem distintas. A pessoa vai conectar contigo pelo quanto tu fizer uma live, vai conversar, vai mostrar o teu conteúdo, a forma como tu fala, ela vai te ver, ela vai perceber que tem uma empatia entre quem tu és e quem ela gostaria de trabalhar, com quem ela gostaria de trabalhar. E Né? no caso dos stories, porque todo e qualquer aula de marketing que você assiste manda postar 10, 15 stories por dia. Vocês lembram ontem quando a gente estava falando do ir na contramão? Lembra que eu falei sobre isso, né? Que eu vou na contramão? Eu não gosto, por isso que eu tenho dificuldade. Eu acho tipo. Tá, lembra aquela pergunta que eu fiz? Qual é o teu trabalho? Tu é a graphic designer, tu é especialista em mídia social, que tu tem que estar tá lá postando o tempo todo para mostrar que tu é bom em mídia social para as pessoas vão te contratar. Ou tu é consultora de imagem? Ser consultora de imagens tem outras coisas para fazer na tua vida também. É importante? Claro que é importante. Tem que ter uma conta no Instagram? Gente, infelizmente tem, que eu, se pudesse, não tinha. Infelizmente tem que ter. Só que, será que é o Instagram? A gente tem que falar sobre o nosso escritório virtual, né? A gente vai falar sobre o escritório virtual bem a fundo, bem, bem a fundo na mentoria. Então, o escritório virtual pode não ser o Instagram. Teu escritório virtual pode muito bem ser Google. Teu escritório virtual pode ser o que ninguém está usando, porque é um público que não está sendo servido. Então, é uma questão de, mais uma vez, saber teus pilares, saber o teu porquê, saber a tua clientela, e aí depois tu vai decidir onde é que vai estar, qual a mídia social tu vai usar. Eu posto story? Desculpa, não ouvi. Você posta stories? Ó, sim, eu uso a ferramenta, mas eu não faço o que fazem. Tu não olhou os meus? Não. Dá uma olhada, dá uma olhada. Por exemplo, tem um monte. Essa semana que a gente está fazendo o Startup, tem um monte de stories rolando lá. Eu faço meu post e eu subo para stories. Aí hoje de manhã. Não consegui nem olhar Instagram essa semana. Eu vi você no Telegram da Roberta, que ela abriu um vídeo seu lá no Ai, grupo. eu fiz para ela. É, que você estava caminhando, acho que buscando sua filha na escola. Isso. E, mas eu imagino que foi para o primeiro que eu vi. Não, mas o vídeo eu fiz para o segundo. Ah, então tá. Porque eu É. falei assim, será que eu perdi esse primeiro, gente? Porque eu tinha esquecido, aí depois eu vi lá alguma coisa que a Roberta falou de novo. Eu falei, ué, parece que eu cadastrei nesse. Aí que eu vou procurar de novo. E eu não te seguia no Instagram. Aí essa semana, durante a aula que eu entrei, acho que foi na terça, aí que eu achei a sua página, porque não é ligada ao seu nome, né? Aí que eu fui procurar, é Brasília. O meu nome eu uso em inglês. Meu perfil em inglês está com o meu nome e o perfil da minha empresa é Brasília. E aí não deu tempo de eu stalkear ainda. Né, mas vai lá e tu vai ver que sim. Meu perfil nesse sentido ele é bem peculiar. Eu não. Tem foto minha? Tem, mas assim. Poucas. Bem poucas. Assim. Foto, eu não tenho problema nenhum em postar foto. Eu gosto de fazer conteúdo. Não tenho problema. Se tiver que fazer live, eu faço. Eu gosto de falar, eu gosto de conversar. Mas a questão dos stories, assim, você tem que ficar mostrando o seu dia a dia, porque eles falam que as pessoas gostam de ver o que você está fazendo, o que você está vestindo, dica todo dia. Aí eu, particularmente, acho um saco. Povo Vamos que ver aqui. tira foto de comida, de restaurante, de Peraí. onde está viajando, não gosto. Tu fica olhando os stories de todo mundo e vê o que as pessoas estão fazendo, o que elas estão comendo, onde elas estão. Vamos ver, Rosane, sim ou não? Tá no mudo. Oi? Tu fica no Instagram olhando os stories de todo mundo, onde é que foi, o que fez, o que comeu, o que vestiu e tudo mais? Sinceramente, estou me identificando muito com a conversa da Pamela.
também não gosta do, e também não agrega esse tipo de coisa, né? Beleza. Então, eu quero fazer rapidinho aqui, meio rapid fire. Fernanda, tu fica olhando os stories de todo mundo para saber o que comeu, o que bebeu, o que vestiu, onde já foi? Não. E, por, e tô até parando de seguir um monte de gente. Exato. Eu tirei todos os artistas do meu Instagram essa semana. Falei assim, gente, você abre o Instagram, não dá, você não vê nada, porque você só vê a vida dos outros. Pois é, BBB, Cíntia, tu fica cuidando disso? Não, e outra, se você me perguntar, Pamela, de artista, eu sou a que menos conheço sobre celebridade. Para mim é mundo real. Eu, não, se você abrir meu Instagram, é assim, é coisas que eu gosto, claro que a gente tem também o nosso gosto pessoal, né? E conteúdos que agregam. Para saber o que a pessoa comeu, não comeu, onde foi, onde está, isso não me interessa. Por que eu fiz essa pergunta? A grande verdade sobre stories é que quanto, como o stories é uma coisa de giro muito rápido, ele rapidamente alimenta o algoritmo da tua conta e tu começa a aparecer para mais pessoas. Mas sério, tu não precisa ficar mostrando a tua vida, não é isso que faz a diferença. A diferença é tu estares presente, a tua conta estar ativa e alguma coisa interessante. Não precisa ser tu, não precisa ser eu tenho, sério, eu não tenho saco. Quando eu vejo que alguém só mostrando o que faz da vida, eu digo, cara, sério, se eu quisesse isso, eu estava fazendo BBB. Não, não é isso. Então, fazer a postagem é saudável, ajuda, é ótimo. Mas o assunto não tem que ser a tua vida. Tem gente que gosta, essas pessoas acabam indo mais para o lado de ser influencer. Né? É, talvez quem trabalhe com lifestyle, esse público é interessante seguir para saber o que, que eles fazem. Mas eu particularmente não vejo essencial, claro, isso é de cada um, mas para mim, Cíntia, com o ramo que eu quero, assim, estou desenhando que está surgindo para mim na área da consultoria, não faz sentido. Eu tenho uma pessoa que eu sigo, que ela, tipo assim, bom dia, gente, acordei. Ó, meu café da manhã hoje é esse. Gente, eu estou atrasada hoje. Só um pouquinho que agora eu vou na biblioteca. Não, agora eu tô indo... Meu, olha que fácil de alguém te assaltar, né? Próximo passo, já sabe qual é, tá tudo ali marcado. Eu acho que tem a ver com dependência emocional isso. A pessoa, ela precisa ter essa atenção. Eu concordo, mas assim... Não vamos cuidar só para a gente não fugir do nosso assunto. Lembra que eu falei que hoje eu tinha que sair às 7h15? Hoje é meu primeira Deus. Mesa, eu tenho compromisso importantíssimo. Ah, tá. Então, não dá para deixar a coisa fugir. Primeira coisa que vocês têm que ter bem claro é que não é porque alguém faz que vocês têm que fazer, não é porque algum guru falou que é o certo, que vai ser o certo para vocês. Entendam o porquê daquilo, tá? E aí, assim, eu vou voltar um pouquinho no como eu ensino, né, na parte da formação, quando a gente fala de tudo, tá? Mas vamos falar especialmente quando eu falo de análise de corpos. Meu propósito na formação é ensinar vocês a pensar para que vocês sejam capazes de tomar decisão da melhor metodologia para a tua personalidade. Dentro do que a gente está fazendo aqui, dentro do que a gente vai fazer na mentoria, por exemplo, se a gente for falar sobre anúncio, tu falaste que tu tem vídeo, Pamela, vou querer ver o teu vídeo e aí eu vou te ajudar a decidir se este vídeo realmente vai funcionar, se ele vai vender, se vale a pena tu gastar dinheiro, investir dinheiro numa campanha ou não. Por quê? Qual é o objetivo da campanha? O que tu está falando no vídeo? Como é, que... é isso que a gente vai ver. A parte que foi... Foi, na verdade, um vídeo para a campanha do Dia das Mães, quando eu ainda estava na consultoria de estilo, para vender mais, né? Para vender melhor. Não, beleza, mas olha só, tudo bem. Foi Dia das Mães. Mas o vídeo existe, ele pode ser editado. Se tu vai trabalhar com mães, por exemplo, ele segue sendo relevante. Então, tem muitas coisas que vale a pena, no caso, a gente analisar isso. O que não quer dizer que, se for indicado para a Pamela fazer, por exemplo, uma campanha de video views no Facebook ou no Instagram, etc. e tal, não sei se você sabe o que é video views, mas é uma das formas, né, de fazer campanha. Se for uma coisa interessante para ela, não quer dizer
que vai funcionar para a Cíntia. E a gente tem, não existe uma regra absoluta de sempre e de nunca. Tudo depende, depende de ti, depende do teu público, depende do teu objetivo, depende da tua estratégia, depende se tu está vendendo, né, muito para poucas pessoas, pouco para muitas pessoas. Isso tudo tem que acompanhar caminhando junto. Ok? Buenas. A gente está encerrando aqui. Eu quero muito ver vocês na mentoria. Tenho certeza que vai ser um arraso. Vocês vão decolar. O que vocês precisam ter certeza é onde vocês estão e onde vocês desejam chegar. Quanto tempo demora se vocês forem sozinhas e quanto tempo demora se vocês forem de mão dada. Quanto erro vocês vão evitar ter indo acompanhadas e quantas cabeçadas vocês vão dar indo sozinhas. Essas são as respostas que vocês têm que responder antes de assumir que vão entrar na mentoria. Então, o que a gente vai fazer é encurtar o tempo de hoje ao teu objetivo, porque a gente vai ver direitinho o que precisa para tornar mais rápido e chegar mais longe. Essa é a grande ideia de uma mentoria. É por isso que eu não abro mão mais de mentores na minha vida, e é por isso que, que vocês estão aqui pensando no próximo passo também. Então, eu, obviamente, vou seguir entrando em contato com vocês. Esse final de semana eu vou avisar que a gente vai ter aula extra. Esse final de semana eu vou aparecer com uma aula especial. Só não fechei o horário ainda, mas eu estou acreditando que vai ser final de tarde, de domingo. Eu acho que, né, sábado é muito mais confuso, final de tarde, então hora que todo mundo voltando para casa para se acomodar e começar a segunda-feira. É o melhor momento para a gente ter mais um encontro aqui. E a gente segue conversando no grupo, segue com os nossos e-mails, segue no WhatsApp, segue todas as formas de contato que a gente tem para tirar todas as dúvidas e garantir, porque só até domingo tem aqueles bônus todos, que vem inclusive a mentoria do Real Virtual, que ajuda vocês a pegar todo o serviço que vocês fazem presencial e transformar ele em serviço online. A aula sobre marketing digital, mais precisamente sobre Instagram com a Felipeze. E a gravação de tudo que a gente está fazendo juntas aqui vai ser de vocês disponível para quem entra na mentoria. Ok? De coração, eu amei essa semana. Foi uma delícia estar com vocês. E o melhor de tudo é que a gente segue juntas. E que o que a gente começou a construir aqui não tem mais fim, porque é daqui para sempre. Nessa semana, você não falou do campo de amor. Aí todo mundo falou de campo de amor. Grava um áudio lá no grupo pra gente entender. Né, Rosane? O campo de amor, ele vai ser assunto que a gente vai esmiuçar na mentoria. Ah, mas tem que explicar um pouquinho. Campo de amor é justamente decidir com quem tu vai trabalhar. Quem é, quem tu ama tanto que tu não consegue abrir mão de trabalhar com elas. Ou com eles. Depende. Mas é o que tu ama. Eu posso ter o coração bater. E a gente vai especificar bastante, porque mesmo o que a gente falou no Estela do ano passado, foi superficial em relação ao que é o campo de amor de verdade. Isso. Maravilha. Obrigada por tudo, viu? Essa semana. Ajudado. Eu sei que vai ajudar muito. É o que eu te falei. Eu comecei, fiz aí, já comecei a abrir a formação. Mas eu dei uma pausa, porque eu sei que a gente falou que vai ser muito importante para o passo a passo da informação. Com certeza. A gente ainda vai se falar muito. Muito obrigada pela semana e muito obrigada por proporcionar a formação para a gente. Agradeço. Obrigada. Também agradeço, foi muito gostoso, viu? Coisa boa. Coisa boa. Obrigada, gurias. Fiquem com Deus e seguimos juntas. Bem, vocês também. Um abraço. Boa noite. Tchau, tchau.